terminando de encher, não. Ela tá enchendo legal ainda. Pioneiro do surf na Bahia, malhador até hoje, monstro. É. Tá enchendo ainda? Tá, ainda enche. Ainda enche pra porra aí. Ainda enche legal. Vai ficar bom demais aí. Mano. Ah, vai. Vai encher aí, muito. Aqui é pra botar o carro aqui. Carro ali atrás. Ah, lá do outro lado, né? Deixar aqui não pode não. Aqui é o nego mete, isso aí mesmo. Tem que deixar do outro lado. Lá perto do circo ali, né? É. Ali pra dentro do circo. Ah, só. E as correntes aí, Bonga? Corrente? Sudeste. Sudeste. Tá entrando pra lá. Tá legal. Tá vindo do sul pra cá, né? Disseram que esse. Disseram que o ciclone ontem tava em caminho de Salvador aí. É. Essa corrente vinha toda pra cá, pra Salvador. E hoje eu já tô achando até mais fraca. A rotina é essa aí, todo dia de manhã cedo acordar, vim pra cá, me arrumar em casa, me alimentar e vir. Quando eu tenho dinheiro eu como, quando eu não tenho, eu não como. Aí telefonei pra cá, pra Salvador, o pessoal me disse que tava abrindo uma firma da prefeitura chamada Salvamar, e que a pessoa que ia coordenar era conhecido meu. Eu também já estava saindo lá de Rio Grande do Norte para vir embora. Aproveitei, fiz o teste aqui, passei e fiquei. 80 e 81. Estou até hoje. Entrei em 81. Assinaram minha carteira em 82. Entrei em novembro de 81, assinaram minha carteira em maio de 82. Estou até hoje. É ele, já tem bastante tempo de serviço aí também, trabalha com a gente na praia. Essa é uma vida nota 10 aí também pra gente aí. Trabalha bastante, tem filho. O saláriozinho da gente é pequenininho, a gente precisa de um salário a mais pra ficar melhor ainda, né? Precisa ganhar melhor. Mas ele precisa... Não, mas pô, a gente quer saber, então... Se eu não estiver trabalhando, se tiver alguém se afogando, eu pego. Eu já desci do ônibus para pegar a gente se afogando. Eu já desci do ônibus. Eu fiz tirar o sapato e a camisa, a calça, fui de calça, tirei carteira, tirei tudo. Caí para fazer salvamento. Me dei bem, o motorista do ônibus foi compreensivo. Eu disse, cara, eu sou salva-vida, cara. Poxa, tem gente se afogando ali. Aonde? Ali para diminuir. Eu disse, ali. Ele abriu a porta do ônibus, diminuiu, pulei fora, tirei camisa, sapato dentro d'água ali na Undina, aí. Fui buscar o cara, consegui pegar, botei ele pra beira da praia. Fazendo barba aí, ó. Parece que tá todo doendo pra ir pra praia. Fica bonitinho, né, Jorginho? Jorge, Flamengo hoje ganha. Flamengo? Seu Vitória tá bem amado. Será, velho? Não vai não. Vai não com o Flamengo. O time do Vitória tá bem amado. Não vai ser. Será, velho? Aí é jogo de compadre. Jogo meu, né, galera?
acho que você vê sua barba também, né? Hein? Preciso. Tá bonitinho. É. Eu quero falar com você, meu filho. Tá arrebendo do Gilmar, mas ele ali não entendeu algo pra uma fruta ali, não quer não, babá, tem que ficar duro. Eu trouxe tudo hoje meu aqui. Quem? Meu soco, boa, tá bonito, tá bonito. Tá. É esse descarado aí também, ó. Filma ele aí, esse bandido aí. Tá legal você ali, eu gostei de ver. Aí, joga aí, boa. As ideias boas são dele, porque aqui dentro tem polícia, tem vereador ali que está se candidatando aí agora, né? Tem lutador, tem crente, sabe? Tem pai de família. Porra, rapaz, ele tá uma fica aí, aniversariante! Vai ter problema aí. Obrigado, senhor. É o espirro, tem problema aí. Cara que filmou, né? Não, vai ter problema. Tô ganhando. Então a nossa malhação é correr, nadar no mar, então bola. Correr, nadar no mar, bola. Correr, nadar no mar, bola. Perdeu a dividida da bola e me derrubou outro filho da puta ali, ó, desse corpo velho. Você vai infartar com a cara dessa, de graça. Ih, gostou. Gostouzinho, matou. Mas eu jogo bola, rapaz. Eu jogo bola, rapaz. Não, dá cusco de pegar, cuidado. Porra, jogou pra porra, Jorge. Deu um bolão pro cara fazer o olho. Bolada na porra. Quase que eu mato um aí jogando bola. Deu uma bolada no cara, bola molhada, bicho. A bola pigou em mim. Porra, eu vou fazer o gol. Fazer o gol, mandei lá porra, rapaz. O gol pegou nele. Pei, bateu no peito dele. Vemos que pega aqui a Kombi rapidinho e levar pra cima aí pro hospital, aí foi mesmo. Essa sinalização daqui que a gente coloca com um boneco, desenhando um boneco, significa salva-vidas, tem na área. Sem um boneco, só o mastro vermelho significa que não tem salva-vida, porque às vezes o pessoal falta, então está defasado o quadro do funcionário, no caso. Então diminui um pouco o índice de funcionário na casa, final de semana. Aí coloca só a bandeira vermelha, que significa onde tem corrente, e local perigoso, que não pode tomar banho. Jorge Reis. Maluco, não entra aqui não. Walter, Leoni, Gilson, Jorge, Junqueira, Jesus, Sarrafo e Ivo. E vai sair já. Aonde? E eu tô fora? Você paga, meu filho. Os caras. Vamos embora, vamos embora.
Pra mim, eu acho bonito demais a minha profissão. Eu gosto demais, porque não é da agora que eu sou salva-vida. 24 anos já vou fazer aí de salva-vida. Até os 55 anos de idade, eu já falei pra vocês. No mais, é só batalha, malhação mesmo. Sound good to me. I can't refuse it. What have we got to be? Feel like dancing. Dance cause we all free. I got my own in the promised land, but I feel at home. A nossa atenção é o apito aqui, ó. E de lá de baixo, ela. Aqui tem gente pra porra que malha aqui. A galera monstra que vem malhar aqui nesse pedaço de areia.